Cheguei do mercado do centro. Tem algumas coisinhas aqui, ó, que eu peguei hoje, que estava na promoção, né? Que é coisas que eu sempre preciso, assim, pra casa, pra confeitaria, pra fazer gelinho. Comprei óleo também, que estava na promoção, que eu vou estar usando bastante óleo, né? Pra mim fritar pastel. Então, toda vez que eu encontro, assim, na promoção, eu tô pegando. Tá aqui, ó, já mostro pra vocês. Aqui estão as bases do meu gelinho, né, que eu já preparei algumas, faltam ainda dois sabores pra me fazer, que eu precisei ir até o mercado comprar mais creme de leite, como eu havia acabado, e eu precisei ir numa reuniãozinha que teve na escola do Iago lá, sabe, meia que a coordenadora marcou comigo. Aí eu fui, aí por isso que as bases estão aqui, ainda não estão finalizadas, mas só falta eu preencher, colocar no saquinho. Gente, vocês não têm noção do calor que tá hoje, tá surreal. Tá surreal, vocês não têm noção, né? Acabou de chegar na cidade agora. Tô aqui, ó, já tomando água. Menina, vocês não têm noção. Gente, tá pingando, grudando. Pera aí que eu vou tomar um gole de água. Então, deixa eu falar outra coisa pra vocês também. Bom, eu preciso começar a produzir salgados, né? Eu tirei hoje de manhã pra descongelar, tá aqui dentro. É, frango, salsicha, só esqueci de tirar o presunto e queijo, mas ele descongela mais rápido, né? Que eu vou estar fazendo alguns salgados também, depois que eu finalizar aqui o gelinho, vou bater mais dois sabores que faltam, aí depois eu só fico enchendo. Aí, gente, aqui tá as coisinhas pra mostrar pra vocês, né? Que foi do mercado que eu peguei, que tava com preço bom, que era leite, que eu trouxe, leite condensado, creme de leite, abacate, ai, melancia, esqueci de colocar na geladeira. Melancia pro Iago, que eu trouxe um pedacinho. Sabão em pó, como eu tinha acabado. Aqui, mais leite. Aqui é esses cheirinhos que eu comprei pra casa. É, mais uma buchinha, que não risca. Que a minha tá veinha já. Comprei naftalina, pra mim tá colocando debaixo da pia. E comprei, gente, porque tá um surto de dengue aqui na cidade, misericórdia. É, esses negocinhos de colocar na tomada, sabe? Pra proteger mosquito, essas coisas. E assim, porque, né, gente? Tem gente que limpa o quintal e tem gente que não, né? Tem gente que cuida do seu quintal, das suas plantinhas, não deixa juntar água parada. Mas aí tem vizinhos que não cuidam e acaba, né, ferrando a vida de outra pessoa. Na cidade até morreu uma mulher já aqui, de 45 anos, nova, bonita, bom... É complicado, né? Aí comprei esses cheirinhos aqui, ó. Um é pra sala, um pro meu quarto, um pro quarto do Otávio. Aqui mais leite. Aí comprei esse limpa-vidro, que eu uso, né? Pra limpar mesa, fogão, micro-ondas, tudo que tem vidro. Aqui os óleos, que estavam com a promoção hoje, R$4,60. Peguei três, que eu já tenho dois aqui, né? Peguei mais dois trigo e uma massa de pastel. Aqui, ó. Peguei mais dois trigo e uma massa de pastel, né? Só que eu só trouxe uma, gente, porque eu achei o preço caro, entendeu? Tava R$13. Vou ver se eu encontro nos outros mercados mais barato. E é isso, gente, a comprinha. Foi isso. Aí eu trouxe bolacha pras crianças, chocolate. Ah, esse daqui eu trouxe pra colocar no carro, cheirinho. É, foi isso. A notinha tá até aqui, ó. E mais dois trigo aqui, ó, que tava com preço bom. Aqui, trigo e sal, que eu tava precisando. Notinha tá até aqui. Deu 255. Eu vou colocar essa... E trouxe morango, duas bandejinhas de morango. Aí eu vou colocar essa melancia do Iago na geladeira. Até esqueci, gente. Oh, misericórdia. A geladeira tá um pequeno caos também. Que se arruma, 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 aí não adianta. Aí preciso fazer empada também, gente.
É muitas coisas que tem que fazer. Aí eu vou tentar, que eu consegui mostrando pra vocês, tá bom? Aí depois essas coisas aqui eu guardo. Aí, outras comprinhas aqui, ó, que a gente foi. Depois eu mostro pra vocês a surpresa que o Otávio Vinícius tá aprontando. Aí nós foi lá na Veste Casa e eu fui ver mesa, né? Só que no carro, gente, pra me trazer, como eu já tava com as crianças, é muito difícil, sabe? Aí eu vou deixar pra pegar amanhã, quando eu for pra cidade sozinha. Aí eu comprei essas almofadinhas lá, que tava R$ 9,90. Olha que linda. Depois vamos me colocar na minha cama ou aqui na sala. Fofinhas. Comprei três. Só tinha essas estampas, sabe? Aí o Otávio pegou esse tapete aqui pro quarto dele, que ele amou. Olha, gente, que coisa linda. Esse tapete escrito Gamer Zone. Aí tem um controle assim, ó. Bem cara deles mesmo. Pena que é pequenininho, podia ser um pouco maior, né, Otávio? Aí o Otávio pegou esse tapete. Esse daqui foi o pool do Iago, gente. Que a gente pediu pra ele que chegou ontem, ó. Que ele tava doido por causa de um pool. Aí o Otávio pegou essa cobertinha pra ele, canelada. Linda, né? Olha, gente. Eu amo esse tipo de coberta assim, gente. Que é maravilhoso pra lavar, pra dormir, sabe? Aí eu amo. Aí. Peraí, filho. Peraí, campeão. Aí eu peguei essa vermelha canelada, porque até então não tinha rosa. Aí eu peguei essa canelada pra mim. Eu queria rosa, né? Se tivesse rosa, mas não tinha. Aí eu peguei essa vermelha pra mim. O Otávio escolheu essa azul pra ele. O Iago pegou esse azul clarinho aqui pra ele. Não é canelada, é liso. Normalzinho, ó. Essas mantinhas aqui, que ele adora dormir com essas mantinhas. Pode estar um calor de 50 graus, que ele quer dormir com mantinha. A única rosinha que eu achei lá foi essa daqui, ó. Tipo, com uma estampinha, sabe? Aí foi isso. Aí, gente, né, foi na lojinha de doce, né? Que nós não vivemos sem ir na lojinha de doce. Né, Otávio? É de lei, né? Vai pra cidade, né? Vai pra lojinha de doce. Aí, Otávio, né? Como ele tem uma surpresa, que ele vai pegar hoje a surpresa dele. Só quero ver se ele vai cuidar da surpresa dele. Pegou essas casinhas aqui, ó. Você já imagina, né? Aí depois eu mostro pra vocês. Pegou essas casinhas aqui na lojinha de doce, ó, que bonitinho, pra surpresinha dele. Aí pegou esses brinquedinhos pra surpresinha dele. O dinossauro verde. O Iago pegou esse dinossauro verde, lindo, fofo. É meu, né? É. Eu peguei essa girafinha rosa pra me colocar no meu carro. Tudo que é rosa eu gosto, né? Aí eu vou colocar lá depois. E duas bandejinhas dessa daqui, ó. Igual você já imagina, né? Que vem por aí. Vocês podem imaginar, né? Aí pegou essas duas. Como que chama, Otávio? Coleira. Azulzinha e pretinha. Aí ele vai escolher qual que ele vai colocar no presentinho dele depois. Só quero ver. Então foi isso, gente. As comprinhas de hoje. Um tour na cidade. Aí comemos salgado lá também. Um salgado. Foi isso. Agora eu vou começar a organizar, né? As coisas aqui. Guardar. Colocar aquelas coisas no lugar. Tomar uma água gelada. Eu quero uma água gelada também. Vou finalizar de bater minha última batida aqui que eu tenho. Dois sabores ainda para fazer, que é o de coco e de bombom, que eu preciso estar fazendo. Tanto coco branco e coco queimado, né? E é isso, gente. Tá um calor insuportável. Vocês não têm noção. Deve estar uns 50 graus agora. E vou guardar essas coisas aqui, organizar, colocar na geladeira o que é geladeira, né? Que já era pra ter colocado na geladeira. E é isso. Aí na hora que eu finalizar aqui o gelinho e começar a fazer o salgado, a massa de salgado já era pra estar pronta também, já descansada, crescida, que foi uma correria, gente, hoje, sério mesmo. Precisei ir lá na escola, demorei mó tempão lá nessa reunião, entendeu? Nossa Senhora, fiquei lá, saí de lá, era eu acho que 2 horas, 2h20. Ufa, é isso, agora eu vou tomar uma água gelada, descansar um pouco, né? Esperar a alma voltar pro corpo, organizar aqui. Finalizar o gelinho para começar a fazer as massas. Aí eu mostro para vocês. Que hoje eu vou fazer hambúrguer, salsicha e de frango, salgado de frango. E se der tempo, umas empadas também de frango. Tá na minha meta de hoje, né? Vamos ver. E é isso, até daqui a pouco. Tchau, tchau.
Bom, amigas, voltando aqui depois de muito tempo, finalizei a jantinha, acabei de jantar, finalizei os gelinhos, falta dois sabores ainda, que são as vasilhas que eu estava usando, né, o liquidificador ainda tá ali, cozinhei o peito de frango, tá ali ainda na água, que eu vou estar desfiando ele, temperando, e ainda falta dois sabores de gelinho pra me fazer, que tá aqui, ó, que é o coco branco e bombom. Aqui, ó, tá a linguiçinha que eu acabei de cortar, joguei um limãozinho em cima. Deixa eu mostrar pra vocês aqui os gelinhos. Já até coloquei o freezer na opção de freezer, ó. Aí eu fiz agora de abacaxi, uva, maracujá, paçoca e embaixo tá morango, tá? E aqui alguns bolinhos ainda, ó, que tem aqui ainda. E deixa eu mostrar pra vocês o novo integrante da família. Tá ali, ó, dormindo, repousando a beleza, barriguinha cheia. Bom, gente, ele tá aqui dentro ainda porque amanhã ele vai tomar as vacinas, né? Né, Zeus? Fala assim, eu tô aqui. Tô aqui na maior preguicinha. Você não tá comendo cabo aqui não, né, Zeus? Não pode. Esse daqui é o novo integrante. O Zeus. Bonitinho, tem 2 meses, gente. Aí amanhã ele vai tomar as vacinas, sabe? Eu vou levar ele amanhã. Porque a gente pegou ele, já era de tardezinha, né? Já era 6h30. Então, não... As clínicas já estavam fechadas, né? Aí ele tá aqui, fazendo companhia pro Otávio. Tava tá amando, Otávio se apaixonou por ele. Ele é da raça Sherpei, se eu não me engano. Aquela raça fica tudo enrugadinho. E ele é um amorzinho, gente. Bonzinho. Muito bonzinho. Não chorou até agora. Já papou, tomou aguinha. Aí tá aqui. A casinha dele tá ali, ó. Casinha, aguinha. As bolinhas, o brinquedinho dele. Mas é como hoje tá muito quente, né? Por isso que ele tá deitado aqui no chão. Ô, filho, tem que guardar aquele brinquedo lá, viu? Que eu acho que ele tava comendo o fio. Ele tá aqui. Fala assim, eu sou o Zeus. Sou o Zeus, assim, sou um amorzinho. Aí eu coloquei o tapetinho aqui, ó. Coloquei o pipizinho aqui de cachorro que eu comprei. Aqui algumas coisinhas que eu comprei, tá vendo? Shampoo, mas não pode dar banho ainda, né, gente? Só depois das vacinas. Comprei o pipi pra ele, ração, essa comidinha aqui. Aí eu tô aqui. Agora eu sou o novo fiote aqui da casa, novo integrante. Ele é lindo, bonzinho, cheio de... como fala? De ondinha, né, Zeus? Olha, eu tô aqui, mamãe, eu tô aqui. Com o rabinho fofinho. Vai lá dormir na sua casinha, vai, tá calor, né, Zeus? Não tá calor? Aí amanhã ele vai tomar todas as vacinas. Fala, mãe, eu vou tomar todas as vacinas, mamãe. Todas as vacinas que tem que tomar. Aí ele tá aqui. Essa casinha dele, gente, eu tenho certeza que ele vai perder logo, né? Ele tá pequenininha. Aí aqui tá comidinha, ração. O bichinho já comeu bastante. Parecendo uma bolinha. Né, Zeus? Parecendo uma bolinha. Gordinho, bonitinho. Olha lá, papando, tomando aguinha. Gente, ele é bonzinho. As perninhas dele, que gordinho. As pelinhas caindo. Falei, eu sou muito fofo, eu sou babão. Eu sou babão, mamãe, eu sou babão, eu sou lindo. Que esses olhos remilando toda hora. Aí o meu tato colocou o nome de mim de Zeus. Agora ele é o Zeus. Olha lá, gente, que fofo. Aí a gente vai dar todas as vacinas, né, certinho. Né? Pra ele ficar muito tempo com a gente na família, né, Zeus? Não é mesmo, Pedro? Fala assim, eu vou ficar muito tempo, mamãe, muito tempo. Vai, papá, vai deitar na sua casinha. Fala, olha como eu sou lindo. Eu sou muito lindo. Aí eu comprei esse negocinho pra ele, eu comprei esse azul e o pretinho. Ah, tá, mas você não pode comer aqui, filho, vai sentir o cheiro então... da carne, não pode. Falei, eu sou o novo integrante da família agora. Eu vou fazer companhia pro Iago. Eu vou proteger o Iago.
Né, Zil? Olha lá. Ele já vendo você mexer no prato, ó. Olha lá como ele ficou, ó. Não pode, Otávio. A gente não pensou nada como presente, né? Olha lá o rabinho dele, ó. Olha lá. Ele tá sentindo o cheiro. Eu tô começando a acreditar de mim. Né, filho? Falei assim, eu vou ficar com vontade. Eu sou um neném. Eu sou um neném. Você vai deixar eu com vontade, né, Pedro? Fala assim, parece que eu fui picada por uma abelha, parece que eu fui picada. Ele é um cachorro, gente, é japonês que fala ou chinês? Japonês, né? Ele é lindo, fala, eu sou muito lindo. Babão, né, Zeu? Gosta de assistir TV, ó. Ele fica quietinho assistindo TV. Até agora não chorou, barriguinha cheinha. Não deu um trabalho. Não mordeu um chinelo até agora. Ó que babão. Né, filho? Ele é fofinho, né? Não sei. Ele fica se vendo no IP, ó. Então, significa que você não é meta, igual a Rebasca. Mas também não é humano, não. Como eu atendo. Zeus? Então. Zeus? Henrique. Zeus? Aceita. Beleza que eu fui picado por uma abelha, mamãe. Beleza que eu fui picado. É isso, gente. Cadê? Mano, o Henrique já chegou lá? Aham, já chegou. Tá, tem que colocar aquele brinquedo em cima do guarda-roupa, filho. Essas coisas só pro seu quarto, filho. Deixa ele abrir. Então, gente, aqui. Cadê ele? Ele tá lá. Vem. No quarto. Ó, ele tá pertinho da porta. Ah. Então, aqui, ó, é a raçãozinha dos Zeus, né? Daqui eu comprei de filhote. Já coloquei um pouquinho aqui no pacotinho. E eu não comprei muito, gente. Eu comprei pouco, porque vai que ele não gostasse, né? Se adaptasse. Mas ele super gostou, né, filho? Ele comeu bem, né? Então, bom saber que eu vou comprar direto essa. E essa daqui é pra filhotes. Então, é isso. Aí, gente, vou já concluir esse vídeo aqui. Pra não ficar muito longo. Aí, depois a gente continua no vídeo de amanhã, que é a preparação dos salgados. Vou fazer outros sabores de gelinho que falta. Otávio, você não vai comer mais linguiça? E é isso, gente. Porque tá um calor suportável, vocês não têm noção. Agora é 11 horas da noite. Tem que ficar só aqui, ó, na frente do ventilador. Você ficou fora do ventilador, você pinga. Aqui ainda a gente não lavei, que não deu tempo. Hoje foi uma correria total, sabe? Então vai ficar pra amanhã. Mas eu vou lavar, né? Oi, amor. Oi, filho. Então é isso, gente. Aí amanhã, se Deus quiser, tem mais. Já vou editar esse vídeo pra vocês, pra subir, né? Porque ele vai demorar um pouquinho. Aí tem muita coisa ainda pra fazer, pra finalizar. Tô acompanhando direto as promoções no mercado, né? Pra me comprar as coisas que tá faltando aqui pra lanchonete, que é refrigerante. Preciso colocar uma Coca-Cola, uma Fanta, porque tem gente que gosta desse tipo de refrigerante, sabe? E é isso. Aí o que for acontecendo, eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Porque está próxima a inauguração, né? Por isso que eu preciso aqui me adiantar pra produzir salgados, fazer gelinho, fazer mais bolo no pote, porque a inauguração já tá próxima, gente. Então eu tenho que ter
quanto mais coisas eu conseguir deixar pronto, né? Pra deixar poucas coisas assim pra mim fazer na hora, que é tipo fritar o pastel, essas coisas, vai ser melhor pra mim, né? Porque a gente vai trabalhar com entregas também, então meu filho vai ficar entregando, eu vou ficar aqui na cozinha e atendendo ao mesmo tempo. Mas eu sei que no final tudo vai dar certo, né? Porque força de vontade não falta, e é isso. Então vou deixar um beijão pra todos, espero que todos vocês estejam uma noite abençoada, né? Um dia abençoado, não sei que horas vocês vão estar vendo esse vídeo. Que todos vocês fiquem na presença de Deus, que Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo. Um beijo, um abraço e fui. Tchau!